Olha nós aqui, ó. Dentro do mato. Gente, é top de linha. Olha só que mato legal. Nós vamos pescar. Nós estamos indo pescar. Estamos aqui na grébula da mata do Pará, Itaituba. Olha só. Vamos parar aqui, gente, num rio maravilhoso. Gente, mas é lindo isso aqui, ó. Eu amo mato. A gente vai chegar num rio. Olha só. Olha só que rio legal. Vai chegar num rio. Olha os buracos aí das cobras. Buraco de tatu. Olha só, gente. Que legal. Encontramos aqui um perdido também, igual nós aqui na mata, ó. Olha o outro aí perdido, ó. Ai, ai, gente. Muito top, ó. Olha só. Nós varando aqui no rio. Muito bom. Lugar para atar rede aqui, gente. Olha só. A gente arma uma redinha aqui, ó. E vamos comer um peixinho assado, né? Daqui a pouco a gente vai filmar aqui. Para mostrar para vocês, assim. De perto. A mata maravilhosa aí, ó. Gente. Muito bom. Viu? Olha que árvore linda. Olha só. Que planta linda. Olha, gente. Maravilha. Muito bom. Olha só. Essa árvore aqui, ó, subiu em cima da outra aqui, ó. Olha só que legal. Gente, estamos chegando no rio aqui, ó. Rio bom demais. Gente, eu ia caindo aqui. Olha só, gente. Olha, gente, nós estamos fazendo aqui uma limpeza aqui, ó, na beira do rio. Pra gente poder ficar. Olha só esse menino valente ali, ó. Todo mundo valente ali, aqueles pau ali, ó. Olha a outra ali, ó. Arrancando tudo ali, limpando. Dizendo ela, mano, que vai fazer uma casa aqui. Eu não sei se vai fazer. Gente, top de linha aqui, ó. Meu Deus do céu, um monte demais. Sim, um lindo, maravilhoso. Um rio maravilhoso desse, amiga. Muito bom. Ó, a outra aqui, ó, diz que vai ajudar também aí, ó. Vamos ver se vai ajudar mesmo, né, mano? Olha só, gente, nós estamos chegando aqui no acampamento que as pessoas fizeram aqui para nos recepcionar, tá? Olha só que rio. Olha só esse rio. Muito lindo. Ó a cozinheira aqui, ó. Esse pinhão aqui, ó, ele já chega, já vai deitando. Eu não sei que meu Deus. Olha aí, ó. Esse aqui é o acampamento nosso aqui, ó. Aqui, ó, a carne aqui, ó. A gente vai comer. Essa minha nora aqui é de rocha. Esse menino veio aqui, ó. Tá vendo? Todo mundo querendo pegar peixe. Vamos ver se nós pega, né? E aí, pescadora?
Vai levar energia pra minha casa, lá tem. Tá saindo muito caro a conta. Olha só que lindo, né? Um rio de pedras. Maravilha, bom de tomar banho. Entendeu? Vem um carro aqui, ó. Uma ponte. Entendeu? E aqui a gente vem. Olha só. Deu um oi aí. Tem o outro lá, ó, parado. E a gente tem aqui um rio. Gente, olha só. Só pedra. Muito top mesmo, olha só.